Tamo junto, galera. Quando é o Grande Estilo Tiro, é nóis, hein? Diretamente aqui da cidade de Lancaster. Tá aqui do lado, aqui, né? Tamo aí em direção, ó, norte do mundo. Tem esse que tá carregando essa panela aí na frente aí, ó. Não sei que diabo de carga é essa. Inclinado ainda pra um lado, né? Uma placa da Alemanha. 14 horas e uns quebrados, quase 15 e uns quebrados. Direção norte aqui, Glasgow. É, apareceu ali, Lancaster. Acho massa esse nome, Lancaster. Acho bonito. Então, pessoal, tem esse sobre como sobrenome, né? Lancaster. Tá esse colega aí com essa panelona aí, ó. Alemão, ó. Interessante. E aqui é aquele famoso clima, hein? Nórdico. Solzão. Tempo bom pra praia, piscina, né? Olha que top. E tem um ônibus atrás de mim ali, já tá batendo farol já. Ele tava parado junto comigo ali no posto, ali fazendo pausa, né? Duas cintinhas só, né? É isso aí. Também com o papai Smurf. Chamei de papai Smurf. O Smurf do nosso amigo. Direção esquerda. O pessoal pergunta e continua perguntando, né? Mas como é que faz? Como é que funciona? Não tem problema nenhum, né, galera? Só questão de atenção, né? Você tem que estar, principalmente em rotatório, quando for ultrapassar esses negócios assim, tem que ter mais atenção, né? Porque obviamente a gente tá, eu tô agora aqui nesse momento aqui, eu tô sentado do lado errado, né, da estrada, né? E é a mesma coisa dos caminhões daqui que vai pra lá, né? É, não tem problema nenhum. A única questão é o seguro. A pessoa tem que fazer o seguro que vale pra ir lá pra baixo. Né? E a mesma coisa deles que o seguro que pra vir pra cá, né? Motoristas que não tem nacionalidade, né? Tem que ter uma carta, uma autorização, agora não lembro como é que chama aqui. Que te dá o direito de atravessar esses países aí, né? No caso, se tiver algum controle da polícia, né? Não ter problema, né? Essa parte aqui ela começa a ser mais montanhosa, tem mais colina, não é plano igual lá pra baixo. Mas o cara motora tendo o contrato, tendo a papelada certa aí, é indiferente, né, o lado do caminhão, né? Porque a maioria das cargas que chega pra cá são 5 mil caminhões, né? Entre 5 a 8 mil caminhões que entra aqui na Inglaterra só por Dover, né?
Quando a gente tá estacionado lá esperando o barco, lá tem um telão grande, né? E lá fala quantos carros e quantos caminhões passaram lá durante o dia. E o dia que eu tava pegando lá pra ir pra Holanda, né? Que era... Não era um dos últimos, mas... Já tava bem tarde já. Tava escrito lá, tinha passado 6.700 caminhões e não sei quantos mil carros, né? Então assim, boa parte da produção, do consumo deles aqui vem de fora. Então a maioria dos caminhões que vem pra cá é tudo direção esquerda, né? Eles não mandam muitos caminhões para ir lá buscar carga, né? Então, alguns vão aqui próximo aqui, mas lá para baixo é... A não ser que seja empresa grande, grande mesmo, mas a maioria fica mais aqui no norte da Europa mesmo. Bateu o sinal que vem te entrar. Eu tinha chegado até aqui nessa cidade aqui de... Acho que essa que passou aqui agora. Chama Carlisle. Tinha vindo aqui entregar... A madeira. Não, desculpa, eu tinha ido em Blackpool descarregar ferro numa obrazinha no supermercado, que eu até gravei. Depois eu vim pegar madeira aqui. Pra levar lá pra baixo. Aqui pra cima não tem muito trabalho, né? Não é à toa que as casas, o custo de vida aqui é bem mais baixo do que pra lá, né? Lá onde eu moro lá é um absurdo, cara, né? Aqui é bem mais econômico, né? Já de Manchester pra cima aqui já começa a ser outra... Manchester não, até um pouco mais pra baixo ali, né? Que 80% da população do Reino Unido tá concentrada lá naquela região baixa lá, né? Carlisle, aí ó. Tá mais pra frente ainda. Essa aqui é a famosa região dos lagos, né? Bem famosa. O cara vem aqui no verão, vem no inverno, vai encontrar sempre isso aí, né? Tem um conhecido meu que é apaixonado por essa região aqui. Aí ele ficou uma semana aqui, né? Aí pegou uma semana desse modelo aí. Cara, mas nem um dia de sol. E quanto mais vai lá pra cima, pior vai ficando. Os salários aqui são mais baixos, né? O custo de vida é mais baixo. Tem algumas cargas subindo, mas para descer não, geralmente não tem nada. É muito pouco, né? Quando eu tava lá na questão do Brexit lá, né? Que estava saindo e tudo mais, a ministra aqui da Escócia falando lá, né? Ah, é, a gente vai fazer um referêndum pra independência, pra gente sair do Reino Unido e entrar na Europa de novo, né? É, e aqui tá aberto pros imigrantes, né? Ah, você europeu que quiser vir pra cá, a Escócia tá aberta, né? Aí o engraçado é as piadas que os ingleses lá embaixo fizeram, né? Falaram assim,
tá abrindo as portas pra imigrante pra ir lá pra cima, sendo que nem eles mesmos querem ficar lá, né? Porque muitos deles moram embaixo aqui, né? Obviamente, o salário é melhor e tudo mais, então. Aqui é o inverso da Itália, né? Geralmente o sul da Itália é mais pobre e o norte é mais rico, né? Ou seja, o norte da Itália é a locomotiva do país, né? Aqui no Reino Unido é diferente, né? Lá, o sul é mais rico e o norte é mais pobre. Lá embaixo, quando eu saí hoje, estava o tempo claro, né? Tinha feito até começado o vídeo lá, a lua cheia aqui na frente, ou seja, lá ainda rola um solzinho ainda, né? Mas aqui é... aqui é doído, hein? Aqui é brabo, é muito depressivo. Você morar num lugar que esse clima, assim, o tempo todo é foda. Se eu tiver parado fazendo a pausa lá, vou ver se eu faço edição de uns 2, 3 vídeos aí pra colocar. Eu tenho alguns gravados aqui, que foi gravado até lá na Espanha, naquela parte de lá. Antes da gente ir pro berço, a gente... ver se eu coloco mais um aí. Amanhã descarregando, vou ver para que lado que eles vão dar a recarga. E ver se eu consigo pegar o barco amanhã mesmo, né? E voltar para lá para França para descer, né? Porque aí quinta-feira, sexta-feira eu tenho que estar aqui de novo. O homem do Internacional pegando diploma! Os verdinhos aqui, ó. Meu pai amado, olha só. Região dos Lakes, Western Lake District. Região dos Lagos. Vamos ver se a gente consegue chegar até lá em Loch Ness, pra ver se a gente vê o monstro, né?
Vamos ficando por aqui. Não tem que fazer edição nem nada. Beijo na bunda acabada, até a próxima.